Tem que trabalhar em cima do 140 nela. Não tem nada. Eu acho que eu tenho 150. Vai, quem sabe? Vai 147. Tem 147 lá, tem? É porque é assim, cara. A tornada, ela trabalha, a tornada CRF de 150 até o 140. Eu boto qual? 140. Mas vai deitar tudo lá. Viu? Ele tá viu? A Defrance. A Defrance vai ajeitar tudo lá. Eu tenho que fazer Eu tenho que fazer negócio nela, cara.